Hello, galera! Vídeo novo no canal. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui comigo. E hoje, gente, a receita é incrivelmente, assim, espetacular. Porque eu vou ensinar vocês a fazer cookies no micro-ondas. Isso mesmo, galera. São cookies no micro-ondas. É uma receita muito fácil, super rápida e fica uma delícia, beleza? Então, vamos lá. Já deixa um like maroto aí pra mim. Se inscreve no canal e simbora pra receita. Então, galera, vamos começar adicionando todos os ingredientes numa vasilha de plástico, com exceção do disquete de chocolate, tá bom? Você vai colocar todos os ingredientes, menos o disquete de chocolate, como vocês estão vendo aí no vídeo. O disquete vai ser apenas para decorar, tá bom? Agora a gente vai misturar todos esses ingredientes até que eles fiquem com uma mistura bem uniforme e a gente consiga pegar para poder começar a amassar e fazer a massa do nosso cookie. E quando ela já estiver bem misturada, é hora da gente meter a mão na massa de fato. Vamos amassar essa massa bem até ela ficar bem lisinha e desgrudando totalmente da mão. Esse aí é o ponto da nossa massa do cookie. Quando ela já está totalmente desgrudando da mão, é hora da gente formar os nossos bolinhos e colocar para assar. Então, galera, agora você pega um prato ou uma forma e unta com um pouquinho óleo, não precisa muito não, é só para não grudar no fundo. E agora a gente vai começar a formar os nossos cookies. Faça aí o tamanho que você quiser, a grossura que você quiser, pode usar a sua criatividade, tá bom? Eu vou fazer aqui as bolinhas e vocês vão acompanhando aí. E agora chegou a hora da gente decorar os cookies. Eu tô usando disquete de chocolate, mas você pode usar gotas de chocolate, frutas, o que você quiser, pode usar a sua imaginação aí e decorar da sua forma, do seu jeito, do seu gosto. E está pronto, gente, os nossos cookies. Agora é só você ir com o garfinho, tirando eles, desgrudando da forminha. E pronto, já pode servir aí e comer como você quiser, beleza? Espero que tenha gostado. Deixa o like, se inscreve no canal. E beijo, até o próximo vídeo. Tchau! Não, I'm not a writer. Okay.